canal da Belinha. Tudo bem com vocês? Por aqui tá tudo bem sinistro, porque as duas ideias de Jerico aí quiseram novamente fazer um plano pro Coringa vir pro lado do bem. Já deu errado uma vez, gente, vai dar errado de novo. Não, eu tenho certeza que dessa vez vai dar super certo, porque a gente caprichou no presente pra tentar trazer ele pro lado do bem. Isso é verdade. O que a gente trouxe aí, meninas? Uma nanana surprise. E um boneco do Coringa, olha, gente, só é que coisa fofa. É, ele é bonito, o Coringa. É bonito não, assim, mas o bonequinho parece, né? O cabelo verde, a roupa roxa. Olha, esse boneco tem um cabelo curto, o Coringa não tem. É, mas enfim, né? Disfarça. E também a gente acendeu luzes verdes na nossa casa, olha ali, pra chamar a atenção, pra ele se sentir aí num ambiente familiar. E é lógico que a Arlequina vai ajudar a gente, ela já deve estar chegando a qualquer momento. E espero que ele aceite esses presentes pra vir pro lado do bem. Olha ali, gente, a Arlequina chegou. Oi, Arlequina. A gente tá um pouco nervosa por causa do plano, né? Pra trazer o Coringa pro lado do bem, sabe? Por isso que a gente te chamou aqui. Ai, sim. E eu acho que dessa vez vai funcionar, né, menina? Mostra pra elas, gente, o que a gente trouxe pra ver o que ela acha. Ai, que lindo. O pudizinho vai amar. Será? A cara dele. Não, não parece tanto assim, não. É meio diferente. Ele vai amar. Talvez agora a pele vá pro bem também. Será, Arlequina? Falei que o plano era bom. E a Nanana Surprise? Você acha que ele vai gostar? Vai, com certeza. A gente tem que abrir antes pra entregar, porque é só a embalagem. A embalagem é verde. Verde e água, isso aí. Mas a Arlequina tem um pequeno problema. O que foi? Ele é muito malvado, eu não acho que ele vai ficar do lado do bem, sei lá. Ai, gente, não, ele nem é tão malvado assim. É sim. É só vocês olharem bem assim nos olhos dele. Mas a gente já olhou muito nos olhos dele e ele continua parecendo muito mal. Não, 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 vocês olharam a máscara dele. A máscara? A máscara? Os olhos dele. Como assim a máscara? Ele usa máscara? Coringa usa máscara? Vocês não sabiam? Não! Não, o pudizinho usa máscara, sim. Como é o rosto do Coringa, então, será, gente? É desse jeitinho, gente, é lindo. Sério? Quer dizer que o Coringa é bonito, no final das contas? Ai, sim, com certeza. Gente... Arlequina, você ajuda a gente a ver o rosto do Coringa? Eu tô muito curiosa, né? Agora ele não pode saber que foi eu que falei. Tudo bem, a gente não vai contar nada. É, gente, tá. Coloca aí nos comentários se vocês também estão muito curiosos pra ver como é o rosto do Coringa. Mas antes, vamos abrir a Nanana Surprise. É, e ele já deve estar chegando, porque a gente mandou a mensagem falando que queria dar algo pra ele. Bom, gente, olha só como é que fica a Nanana quando a gente abre. E agora a Belinha vai assoprar. E eu acho que algo sinistro vai acontecer, vamos ver. Vamos lá. De confete caiu no chão. Olha só, gente, um monte de confete que caiu no chão. E aí, Bela, é muito bonita. Olha, linda. Gente, é linda demais. Não, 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 mudei de ideia. Não quero mais dar pro Coringa. Nem eu. Oi. Ele vai amar os dois. O que, que é isso, Bia? Roxo. Ai, olha isso. Eu acho a roupinha. Que é a parte de cima, hein? Azul e roxo. É, as cores da Arlequina misturado com Coringa. É verdade, sinistro. Continua abrindo, Bela. Continua abrindo. Ah, um óculos. Uau, muito fecho. Roxo. A gente tá com muita sorte, gente. Gente, tô muito ansiosa. E aí? Teu cabelo rosa. Gente, é uma sereia. Vai ser em minha homenagem, claro. Ele vai olhar e vai lembrar de mim. É, verdade. Eu amo. O cabelo dela parece uma seda. É lindo demais, Bela. Gente, olha só que legal a boneca sereia. Gente, é a cara da Arlequina, toda rosinha. Linda, e ainda linda, tem uns detalhes roxos no cabelo dela. Será que é o verde? Vestido? Eu acho que é uma mistura, gente. Azul mistura com rosa, com verde e roxo. É perfeito. Verdade. Eu tenho certeza que o Coringa vai amar. Mas, bom, Arlequina, o nosso plano é o seguinte. A gente vai deixar aqui a Nanana Surprise e o bonequinho do Coringa. Tá. E a gente vai se esconder. E quando ele chegar, você vai dizer, olha... como é que você chama ele? Pudinzinho. Pudinzinho, claro. Olha, Pudinzinho, que as meninas do canal da Belinha quiseram dar pra você. Elas são tão legais. E aí, quando ele estiver conversando com você, a gente puxa a máscara dele. Tá bom. Aí você vai dizer assim, nossa, nem sabia que elas iam puxar sua máscara. A gente não vai contar quem foi você. Tá. E é isso, gente. Já manda aí energias positivas pra gente. Já deixa seu sorte. Like. E botem boa sorte, meninas. Porque nós quatro vamos precisar. Porque o Coringa parece ser muito bravo. Vamos lá, né? Vamos. Eu já tô aqui, olha ali. Parece que ele chegou. E as meninas estão ali escondidas. Cadê ele? É, ele chegou mesmo. Ele tá ali. Olha, Coringa. Ela tá mostrando. As meninas prepararam presente pra você. As meninas... Vai! Elas estão paradas, vai, vai. Ó, que
Gente, será que elas vão conseguir puxar a máscara dele? Puxa, minha mãe! Gente! Olha isso! É um Coringa! Eu sabia que elas iam fazer isso! Coringa! Gente, olha ali o rosto do Coringa! Ele usa máscara mesmo! Vocês não deveriam ter feito isso! Vão se arrepender! Vamos embora, Alequina. Mas pega os meus bonequinhos. Licença aqui, meninas. Lola, não faz isso, ele tá muito bravo. Gente! Lola, Bia, pega ela, não vai... Deixa o Coringa na mais irritado. Ei, Lola! Gente, ele usa máscara como... Pessoal de casa, vocês viram o que acabou de acontecer, o que a gente viu? Eu nunca ia imaginar que o Coringa usa máscara, gente. Nem eu. E na verdade... Isso? Ele até que não é feio, né? Ele é bonito. Gente, ele é bonito, realmente. Ele faz Coringa um casal é lindo com a Arlequina, na verdade. Mas por que ele usa máscara, então? Se o que ele usa por baixo, o rosto dele, a maquiagem é até parecida com a vai máscara. Vai ver que, assim, como ele é vilão, ele não se acha bonito, né? Ele ou ele não quer que vejam o verdadeiro rosto dele. Ou não quer que tire a maquiagem dele. Vai ver que ele é vaidoso, né? Ele usa um pó branco, né? Não sei. O que sabemos é que ele não gosta de mostrar o rosto dele. Ele ficou muito bravo porque a gente tirou a máscara. Disse que a gente ia se arrepender. O que será que ele vai fazer? Não sei, Lua. Não quero nem saber. Nem eu. Bom, eu espero que a Arlequina não deixe ele fazer nenhuma maldade, nenhuma trollagem aí com a gente. Não, com certeza ela não vai deixar não, Lua. Bom, eu espero que não, mas gente... Mas olha, ele gostou dos bonequinhos. É, ele, você viu que ele falou assim, vamos embora, Arlequina, mas pega os bonequinhos. Sabe o que eu tô pensando? Talvez se a gente não tivesse puxado a máscara dele, ele teria virado do bem. Ele gostou dos bonecos. É, Bia, mas a gente foi muito curiosa, né? A gente queria ver o rosto dele. Queria muito ver o rosto dele. Acho que os inscritos também ficaram super passados. Sabe o que eu tô pensando, Lua? Será que o Itchacoz, esses outros vilões também usam máscara? Gente, eu não sei. Coloca aí nos comentários o que vocês acham. A gente pode tentar puxar deles também. Se vocês Eu não mexo com quem tá quieto. E a coisa não aparece aqui faz um tempão. Mas eu tô curiosa pra saber se ele usa máscara. O que vocês acham aí de casa? Comenta aí se vocês querem que a gente tire a máscara dele. E se vocês querem, deixem 7 mil likes nesse vídeo. Pra gente tirar a máscara do Itia Coisa? É a meta pra gente tirar, você né? Você não viu como o Coringa ficou bravo? Imagina o Itia Coisa, como ele vai ficar bravo também. Mas eu quero muito ver o rosto dele. Também. Se ele usa máscara, se não usa. Bom, gente, coloca aí nos comentários se vocês querem, então, que a gente descubra se o Itia Coisa usa máscara ou não, tá bom? E o que vocês acham que o Coringa vai fazer agora que a gente descobriu que ele usa máscara? Será que ele vai continuar usando a máscara ou será que ele vai se libertar dela? Não sei. Eu acho que talvez ele continue usando porque ele levou a máscara, né? Ele poderia ter deixado. Não sei, Lua. Talvez ele fique um tempo sem máscara, já que a gente já viu. Não sei, gente. Coloca aí nos comentários o que vocês acham. Deixa o seu like, se inscreve aqui no canal e se preparem, porque os próximos vídeos vão ser muito sinistros, pelo que eu tô vendo. Muitas aventuras estão por vir, tá bom? E até amanhã. Às 10h30 da manhã. Porque aqui no canal da Linha tem vídeo novo todos os dias, às 10h30 da manhã. Um beijo. E um coraçãozinho pra vocês. Tchau. Ei, você... Continue assistindo o canal da Belinha e aperte um desses dois vídeos. E não se esqueçam de me seguir no Instagram, canal da Belinha. Um beijo e um coraçãozinho pra você.